Hoje estamos felizes por ter tirado da nossa querida Serra das Areias mais de 1 tonelada de lixo, entre fogão velho, ferro velho, entulho, principalmente garrafa PETs e outros material vidro, garrafas que poderá incendiar, em caso de sol, incendiar nossa querida Serra das Areias. Foi um trabalho duro, porque é difícil o acesso, tivemos muita dificuldade em recolher todo esse lixo. Agradecemos muito, muita colaboração dos vizinhos, pessoas e todos aqueles amigos, realmente amigos, que declararam um dia, muitos saíram do serviço, emprego ou da escola para fazer serviço social importante. Agradeço a todos.